guarda nada. Dá uma juntadinha aqui na mão. Vai ficar mais redondinho. Vou colocar aqui em cima. Aí você vai colocar um pouquinho de lecker aqui, só pra segurar a voltinha. Você quer que fica mais a dobrinha? Aqui eu quero também uma dobrinha. Só tem que ser um pouquinho solto, né? Agora a gente vai fazer o olhinho e a boquinha. Tem um molde aqui que eu já tirei do olhinho. Só que eu vou fazer um menininho e uma menininha. Menininho eu já cortei, usei com um molde, fiz aqui em volta. Outro olhinho, a boquinha do menininho eu fiz o coração e eu vou fazer cílios. Agora é só a gente recortar, depois a gente vai pintar. Então, já recortei, vou apoiar aqui. A caneta que eu vou usar é essa daqui, pra boquinha, essa aqui pro olhinho,